Quem recebe o corpo e o sangue de Cristo em pecado mortal está comungando a própria condenação. Recentemente eu vi um vídeo de um jovem ateu que ele entra na igreja católica, ele entra na fila da comunhão e recebeu a hóstia consagrada. De forma muito desrespeitosa, ele se refere à hóstia consagrada como aquilo, ele chama de aquilo. Eu fui receber aquilo que vocês já estavam dando na fila. Esse jovem ele cometeu sacrilégio contra a hóstia consagrada. E depois eu precisei de um boa noite para entrar nessa igreja. Boa noite. Achei super prático, porém os olhares que eu recebi foi como se eu estivesse entrando com um obsessor na igreja. E todo o estilo com os bancos de madeira. Deve ter feito sucesso para atrair os índios. Mas hoje eu sinto que já é um design um pouco ultrapassado. O padre fala de maneira bem calma. Foi muito top que todo mundo ganhou esse snackzinho. Só faltou uma proteína para acompanhar esse carboidrato. E o banheiro não foi o mais confortável que tivemos por aqui. Para você ter ideia, nós que somos católicos, antes de receber a hóstia consagrada, fazemos toda uma preparação. Ou seja, deve confessar os pecados, deve ter todo um preparo antes de receber o corpo e o sangue de Cristo. Porque não podemos receber o corpo e o sangue de Cristo em pecado mortal. Então esse é o meu alerta. Não comunguem pecado mortal, porque você vai estar comungando a própria condenação.